Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos falar aqui sobre calorias. Quantas calorias, Bruno, é que eu devo comer por dia, seja para manter o peso, para perder peso ou para ganhar massa muscular? Este é um vídeo que muita gente me tem pedido, por isso, esmaga já aí o bíceps azul, que isto vai ser um bom vídeo para ti. Isto é uma dúvida que muita gente tem, que é, quer começar a fazer uma dieta, mas não sabe quantas calorias é que há de ingerir. Se vocês forem ver aos rótulos de qualquer alimento, diz lá valor médio por pessoa, 2000 calorias. Isso é um valor médio, ok? Não é 2000 calorias que uma pessoa tem que ingerir. Porque cada corpo é um corpo e os metabolismos são diferentes. Umas pessoas queimam mais gordura, outras pessoas queimam menos, outras pessoas treinam mais do que outras. E é por isso que eu digo que não dá para copiar dietas. Por exemplo, tu estás a praticar uma dieta e estás a ter resultados, não podes passar isso ao teu colega, porque o teu colega pode ter um biotipo de corpo diferente e não resultar para ele essa dieta, estás a perceber? Isso, cada corpo é um corpo e cada pessoa tem o seu gasto calórico. Imaginem, por exemplo, vamos comprar aqui no stand duas pessoas. Uma delas trabalha numa secretária e treina uma vez por dia, e a outra pessoa faz um cardio, treina nas obras, estou a exagerar agora, mas faz um cardio, treina nas obras, faz treino de musculação e depois à noite ir na, sei lá, faz cardio com uma mulher. Essa segunda pessoa tem um gasto calórico mais alto do que a primeira, estão a perceber? Mesmo o biotipo sendo o mesmo, talvez, uma gasta mais que a outra, por isso depende muito da pessoa. Vamos começar então aqui com o primeiro passo, que é descobrir a taxa metabólica basal. O que é a taxa metabólica basal? O nosso corpo, em repouso, durante 24 horas, precisa de energia. Mesmo vocês não fazendo desporto, o vosso corpo precisa de calorias, energia, para poder funcionar. Respiração, digestão, pequenos movimentos, tudo isso conta, tudo isso precisa de energia. E podemos descobrir esse valor com uma simples calculadora na internet, que eu vou deixar aí na descrição. Existem várias, existe uma fórmula também, mas o mais fácil é meterem os dados e receberem os valores, né? Vou deixar aí na descrição um site com uma calculadora da taxa metabólica basal. Vocês entram, metem os vossos dados e descobrem o vosso número. Bruno, esse número é 100% correto? Não. Vai-vos dar uma base e vocês com essa base podem ir fazendo ajustes. Até porque ao longo da vossa dieta os valores vão ter que ser ajustados. Vocês não podem ficar sempre no mesmo. O vosso peso vai subindo, vocês têm que ir aumentando também os valores. Estão a perceber? Conforme tiver a correr a dieta, se não tiver a correr como vocês querem, por exemplo, querem perder peso, em vez de perder estão a manter, vocês vão ter que ajustar a dieta, vão ter que baixar as calorias. Estão a perceber? Mas vai-vos dar um número base, vocês vão ter uma base para onde começar, digamos assim. Eu escolhi aqui um simples exemplo de um homem com 75 kg, 1,80 m e 25 anos de idade. Meti os dados dele e depois vocês na calculadora têm uma coisa chamada nível de atividade. A maior parte das pessoas eu sugiro a meter moderada. Se tu tens um trabalho, por exemplo, que não é preciso muito esforço físico, treinas de 4 a 5 vezes por semana, é moderado. Caso tenhas um trabalho muito mais cansativo, treines todos os dias, ou treines 3, 4 vezes por semana e ainda faças cardios, e recomendo ir um bocadinho mais alto. Então, depois de meter os valores dessa pessoa na calculadora, obtive o resultado de 1825 calorias. Vamos apontar aqui, 1825 calorias. Essas seriam as calorias que o corpo dele precisaria para funcionar, sem qualquer tipo de desporto. Deitava-se na cama 24 horas sobre 7 e não fazia nada. O corpo precisava de 1825 calorias diárias para funcionar corretamente. Agora, temos que adicionar calorias por causa de exercício físico. Lá está, a vossa atividade, que é moderada. É assim, aqui no site, aqui na calculadora, aparece para manter o peso, 2826 calorias. São 1000 calorias acima da taxa metabólica basal, o que eu acho que seja bastante. O que eu recomendo fazer é, atenção, recomendo, não estou a dizer para fazer. O que eu recomendo fazer é, neste valor que vocês recebem da taxa metabólica basal, vocês adicionarem mais 500 calorias. Adicionamos aqui mais 500 calorias e isso dá-nos um total de 2325 calorias. Estas aqui seriam as calorias que o Zé, vamos lhe dar o nome de Zé, estas seriam as calorias que o Zé precisaria para manter o peso. Atenção, manter o peso. Vamos apagar aqui isto para termos espaço, né? Que este quadro é meio pequeno. Calorias que ele precisa são 2325 calorias. Agora, temos dois, quer dizer, três objetivos. Um deles é manter o peso. Se ele quiser manter o peso, são essas calorias que ele deveria comer. Atenção, mais uma vez, não é um número exato. A melhor coisa para se fazer é experimentarem o número durante uma semana, pesarem-se num dia, passar uma semana e pesarem-se novamente em jejum, de manhã, sem comer nada, sem beber nada. Preferência é ir à casa de banho, fazer as necessidades e pesar em jejum. E ver como é que o peso muda. Se tiver a mudar como vocês queriam que mudasse, perfeito. Se não, tem que fazer ajustes. 2.325 calorias é o que o Zé precisa para manter o seu peso. Agora, temos dois objetivos. O cut, que é perda de peso, e temos também o bulk, que é ganho de massa muscular.
Bruno, quantas calorias é que eu adiciono em ambas as partes para esses objetivos? Não existe valor determinado, mas existe um recomendado. Que, como eu já disse, cada pessoa é uma pessoa. O Zé pode ganhar bem peso com 500 calorias a mais deste valor, como o Zé Zoca pode precisar de umas 1000 para subir de peso. Estão a perceber? Para o mesmo objetivo, precisar de 1000 calorias. Por isso, isso depende muito. Mas temos um valor, assim, recomendado, para onde uma pessoa pode começar e ter uma base. Ou seja, das 2.325 calorias, tiramos 300 calorias. Ok? 300 calorias. E, para o bulk, adicionamos 300 calorias. Ou seja, para ganho de peso, eu estaria a ingerir 2.625 calorias. Para perder peso, eu estaria a ingerir 2.035 calorias. Ok? Cut 2.035, bulk 2.625. Como eu já disse e volto a repetir, isto são valores de base. Vocês experimentam esses valores e vejam se está a funcionar com vocês. Digamos assim, o Zé quer ganhar peso. Ele fez estes cálculos e deu-lhe 2.625 calorias. Após uma semana, o Zé perdeu 100 gramas. O que é que se faz neste caso? Aumenta-se de 200 em 200 calorias. Para quê? Para não ganhar excesso de gordura desnecessária e para ir subindo o peso aos poucos. O Zé vai experimentar comer então 2.825 calorias durante mais uma semana. Após uma semana, o Zé ganhou 100 gramas nessa semana. Depois depende com vocês o tempo do bulk que vocês tiverem. Se tiverem muito tempo de bulk, vocês é que determinam depois quanto peso querem ganhar por semana. Não convém ganhar mais de 0,5 kg por semana, porque senão começam a ganhar muita gordura. Então esta aqui é a base, saber quantas calorias ingerir por dia. E agora para mim vem a parte que eu acho que seja a mais complicada para a maior parte das pessoas, que é, ok, já sei quantas calorias comer. Agora, como é que eu como essas calorias? Nós sabemos, pessoal, existem três macronutrientes, que é proteína, hidrato de carbono e gordura. Todos eles têm valores calóricos. Proteína, 4 calorias por grama. Hidratos, 4 calorias por grama. Gordura, 9 calorias por grama. Uma grama de proteína contém 4 calorias. Uma grama de hidratos contém 4 calorias também. Uma grama de gordura contém 9 calorias. Por isso, já chegam à conclusão que fast food faz mal à saúde, não só pelos fritos e os óleos, mas também pelas calorias. Por isso é que tudo que é fast food tem muita caloria, porque contém bastante gordura. E uma grama de gordura tem 9 calorias. É o dobro das calorias de proteína e de hidratos. Nós, ao saber estes valores, quantas calorias tem cada macronutriente por grama, podemos facilmente fazer um cálculo, por exemplo, 1000 calorias em hidratos de carbono. 1000 calorias em hidratos de carbono, como é que se faz essa conta? Temos que fazer 1000 a dividir por 4, porque cada grama de hidratos de carbono tem 4 calorias. Ou seja, 1000 a dividir por 4, 250 gramas de hidratos de carbono. Nós as calorias, aquele número de calorias que eram 2.625 para ganho de peso do Zé, vamos continuar por esse exemplo, o Zé precisa comer 2.625 calorias para ganhar peso. Nós temos que dividir essas calorias em macronutrientes. Temos que dividir também em refeições, mas isso é depois. Vamos primeiramente descobrir quantas gramas de proteína é que ele tem que comer, quantas gramas de hidratos é que ele tem que comer e quantas gramas de gordura é que ele tem que comer. Aqui, mais uma vez, existem várias divisões de macronutrientes. Eu vou dizer as que eu mais gosto, mas mais uma vez não dá para toda a gente. Uns preferem, por exemplo, comer mais proteína e menos hidratos, outros preferem comer mais hidratos e menos proteína, outros preferem comer mais gordura e menos hidratos, ou ao contrário, mais hidratos e menos gordura. Isso depende da pessoa. Mas eu vou dizer aqui duas divisões que eu gosto bastante e que eu próprio as uso. A primeira é 40-40-20. O que é que eu quero dizer com isto? 40% das calorias totais vêm de proteína, 40% das calorias totais vêm de hidratos de carbono e 20% das calorias totais vêm de gordura. E depois também uma que é muito usada é 50-30-20, que é 50% das calorias totais vêm do hidratos de carbono, 30% vem da proteína e 20% vem da gordura. Qual é a melhor? Não vos posso dizer. É uma questão de vocês verem qual é que preferem. Nós, neste exemplo, vamos usar aqui a segunda opção. 50-30-20. Ok? Ou seja, 2.625 calorias. Temos que descobrir, destas 2.625, quanto é que é 50%. Você pega na calculadora, muito simples, 2.625 a dividir por 2 e dá-nos 1.312 calorias. Vamos meter aqui 50% são 1.312 calorias. Ou seja, 1.312 calorias vão vir dos hidratos.
E agora, como temos o número de calorias, conseguimos facilmente descobrir quantas gramas, dividindo por 4. Fazemos a dividir por 4 e dá-me 328 gramas, ok? Temos aqui 328 gramas de C, que é hidratos de carbono. Agora basta fazermos o mesmo cálculo para a proteína, mas a proteína são 30%. Ou seja, 30% de 2.625. 2.625 vezes 0,30. Dá-me 787 calorias. 787 calorias. O que nos vai dar, se dividirmos por 4, 196,8. Vamos fazer então 197 de proteína. Depois passamos para a gordura, mesmo cálculo, só que desta vez 20%. Ou seja, 2.625 vezes 0,20, que nos dá 525 calorias. E 525 calorias a dividir por 9, porque cada grama de gordura são 9 calorias, a dividir por 9, temos então 58,3. Digamos que temos 58 gramas de gordura, ok? Estes aqui são os macros que o nosso amigo Zé deveria ingerir diariamente. 328 gramas de hidratos de carbono, 197 gramas de proteína e 58 gramas de gordura. Estas aqui são as macros totais, é o que vai dar este valor aqui das calorias. Agora, uma pessoa não faz só uma refeição por dia. Temos que dividir isto aqui pelas refeições. Quantas refeições fazer diariamente? É assim, eu acho que o melhor é 5 a 6 refeições diárias. Mais uma líquida no pós-treino, caso vocês treinem, ok? Mas eu acho que 5 a 6 refeições é o ideal. Se bem que nem toda a gente tem uma rotina para poder fazer essas refeições, ok? Vai depender muito da vossa rotina, mas 4 a 6 refeições minimamente. Eu acho que 2.600 e tal calorias em 2 ou 3 refeições é muita coisa de uma vez e o corpo não vai conseguir absorver tudo direito. O vosso sistema digestivo não vai funcionar muito bem. Eu acho que 5 a 6 refeições para o número de calorias que está aqui é muito bom. E depois, eu agora já não sei os valores. Digamos que o Zé vai fazer 6 refeições diárias. Vamos manter a coisa simples. 6 refeições diárias. Temos 328 gramas de hidratos, 197 de proteína e 58 gramas de gordura. O mais fácil seria agora dividir cada nutriente pelas 6 refeições. Então vamos fazer isso. Vamos fazer aqui 328 gramas de hidratos de carbono a dividir por 6, que nos dá 55 gramas de hidratos. Ou seja, por cada refeição ele teria que ingerir 55 gramas de hidratos de carbono. Todas as refeições continham 55 gramas de hidrato. Isso é pelo caminho mais fácil. Depois, temos a proteína 197 a dividir por 6. Cada refeição teria 33 gramas de proteína. 33 gramas de proteína. E depois temos a gordura, que teria 9,6 gramas de gordura, ou 10 de gordura, pronto, vamos manter a coisa assim, mas é só um exemplo. Este seria o método mais fácil, dividir pelo número de refeições e cada refeição conter sempre os mesmos valores. Não é obrigatório fazerem isso. Por exemplo, no pequeno almoço podem adicionar menos gordura e meter mais gordura depois na última refeição, que seria a ceia. Estão a perceber? A ceia normalmente não contém hidratos de carbono, uma pessoa mete só a proteína e a gordura, proteína, para o corpo ter a proteína durante o sono, e a gordura vai desacelerar a absorção da proteína. Hidratos de carbono não é muito essencial na ceia, pelo menos. Na penúltima refeição, que normalmente é o jantar, ainda se mete alguns hidratos, mas na ceia acho que já não é necessário meter os hidratos. Por isso, se tirarmos um exemplo, as 55 gramas de hidratos de carbono da ceia, podemos dividir por 2, que dá 22,5 gramas de hidratos de carbono, e adicionar em 2 refeições esse valor. E depois vocês podem fazer, montar a dieta como quiserem. Podem meter mais um bocadinho ali, tirar um bocadinho aqui. Isto aqui é o básico, ok? Então o Zé, em cada refeição, teria 55 gramas de carboidratos, 33 gramas de proteína e 9,6 gramas de gordura. Este seria o ideal. Depois vocês podem ir ajustando a dieta como queiram e adaptando-se à vossa rotina. Como eu disse, 6 refeições, nem toda a gente pode fazê-las, mas 4, minimamente 4, acho que toda a gente deveria conseguir fazer. Só não consegue quem não quer. De qualquer forma, só não consegue quem não quer. E prontos, é basicamente assim que se faz os cálculos e é uma questão de vocês pegarem um número base. Como eu já disse, isto é tudo números base, não é nada 100% correto. É pegar um número base e experimentar durante uma semana e ver como é que o vosso corpo responde. Irem fazendo ajustes. Se vocês virem que não se dão muito bem com a proteína tão alta ou porque fica muito caro, podem abaixar um bocadinho a proteína, aumentar um bocado os hidratos, por exemplo. Se virem que estão a comer hidratos demais e não gostam ou não sentem bem comer tanto hidrato,
podem diminuir os hidratos e aumentar a gordura. O importante é sempre dar o mesmo valor ao fim do dia. O importante é dar sempre o mesmo valor calórico ao fim do dia. Vocês não podem, por exemplo, cortar 30% dos hidratos e não adicionar mais nada em lado nenhum. Vocês irão estar a ingerir menos calorias. Experimentar durante uma semana e ver como é que o vosso peso muda. Vocês queriam perder peso e conseguiram perder 200 gramas numa semana, brutal. Vão perder quase 1 quilo por mês. Perder lentamente, ganhar lentamente, depois também depende do tempo que vocês tenham. Se, por exemplo, se for uma preparação para uma competição e vocês virem que está a começar a ficar apertado, tem que apertar mais as calorias. Consequentemente, perder mais massa magra, por isso, fazer as coisas com calma, ganhar peso lentamente para não ganhar muita gordura, perder peso lentamente para não catabolizar, e é assim que se faz uma dieta. Espero vos ter ajudado, pessoal. Não se esqueçam de deixar aí o vosso grande bíceps azul. Inscrevam-se no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para receberem notificações. Sigam-me no Facebook, Instagram, Twitter e Twitch. Está tudo aí na descrição. Passem aí na nossa parceria da MyProtein para suplementos, snacks, roupa, acessórios de desporto, tudo e mais alguma coisa, está tudo aí na descrição. Muito obrigado a todos que assistiram, até à próxima, um abraço, fiquem bem.